Eu sou poderosa. Eu sou um ser poderoso. Eu sou a força, a coragem, a garra, o amor que tudo cura. Eu sou o poder do amor. Por onde eu vou, carrego minha luz. Transmito paz, sabedoria e amor. Pois eu sou poderosa. Eu sou uma flor que vem distribuir a beleza de sua forma, junto à beleza da vida. Venho distribuir a fragrância mais gostosa junto às gostosuras da vida. Eu vim aqui como uma criança para continuar em sua pureza a espalhar a alegria das descobertas que a vida nos traz, a alegria de cada momento presente, a alegria de cada nascer do sol e de cada brilho da luz, a alegria da pequena flor tão perfeita e tão grandiosa em beleza. Vim mostrar os sons mais doces e perfeitos do universo. Eu sou a luz do sol a brilhar nas ondas do mar e refletindo em cada coração. Eu sou o poder do prana quando sentimos uma grande cachoeira, a força e a beleza da água se fundindo à energia do ar. Eu sou o amor do todo em mim e por mim. Eu amo e me sinto amada pelo universo. Pois eu sou um ser poderoso e desperto. Não duvido mais disto. Agora eu sei. Simplesmente sei que a mudança é exatamente esta. Saber quem eu sou. E hoje eu sei que eu sou o que sou. Um ser perfeito de luz abundante e amor transbordante. Eu sou a luz poderosa de quem eu sou. E permaneço com essa luz, sempre a brilhar e iluminar todos os caminhos, pessoas e situações que eu cruzar. Compartilho por todo o meu dia esta imensa luz e amor com o todo, que responde de volta com ainda mais luz e amor. Apenas eu sou. Eu sou. Eu sou.